Em momentos de emergência, cada segundo conta, mas nem sempre é fácil informar a sua localização com precisão, ainda mais em locais remotos, com a numeração irregular ou inexistente. O Plus Code é a solução. Ele é um código alfanumérico gratuito e simples que funciona como um endereço digital, facilitando a localização em qualquer lugar. Para ter o seu Plus Code, basta acessar do seu celular o Google Maps, clicar no ponto azul que aparece na sua tela, que representa a sua localização, arrastar a tela até lá embaixo, onde vai estar descrito Código Plus Code. Em caso de emergência, ao ligar 190 e 193, informe o seu Plus Code. Isso vai ajudar as equipes a chegarem em você rapidamente. Com o Plus Code, você pode ter a certeza que receberá o socorro que você precisa no menor tempo possível. Utilize o seu aplicativo Google Maps agora mesmo e obtenha seu Plus Code. O código Plus Code conecta a ajuda que você precisa.